É isso aí, galera. Hyundai Tucson 2.0 2011 com barulho no freio, tá? Na hora que você pisa no freio, andando com ela, ela faz tipo alguma coisa raspando aqui na parte de trás, tá? E na hora que você pisa no freio normal também, parado ou andando, ela faz esse barulho. Pisa aí. Estão ouvindo, galera? Acho que deu pra ouvir, né? Bom, seguinte, vou desmontar aqui e vou mostrar pra vocês o problema, beleza? Logo após a vinheta aí, vocês já vão ver a Tucson desmontada, as rodas traseiras, as sapatas. E eu vou mostrar pra vocês o que tá acontecendo. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Bom, galera, vou mostrar pra vocês aqui. A gente já desmontou o que acontece aqui com a Tucson. A partir de 130 mil, 120 ela já começa a abrir o bico, ó. Comeu as lonas da sapata toda, tá? Chegou no ferro e matou a campana, tá vendo? Infelizmente matou a campana. Tá toda riscada. Ó, como abaixou aqui, tá vendo? Você fica esperto aí nos freios da Tucson, galera. Manda dar uma verificada se ela já passou de 100 mil quilômetros, porque infelizmente ela faz isso aqui, tá? Ó, esse aqui ainda tem um pouquinho de material, mas olha aqui, já não tem praticamente nada. Já tava chegando já na tábua, tá vendo? Ó, tava chegando já no bico do corvo, viu? Ó. E freio, galera, freio é essencial e é fundamental você deixar tudo certinho, viu? Beleza? Assim que chegar as peças novas, a gente vai desmontar e eu mostro pra vocês. Bom, galera, a peça da Tucson já chegou. Já vamos desmontar. As panelas de freios novas, zerada, tá? Vai entrar uma marca MDS bacana, tá? Deixa eu tirar aqui. E as sapatas de freio Jurit, tá? Marca bacana também, tá? Show de bola. É isso aí, galera. Bora montar aqui. Assim que eu desmontar tudo e montar, eu mostro pra vocês. Não vou mostrar passo a passo, porque eu tô na correria, tá? Mas é tranquilo de mexer nela, fazer a substituição. Bom, galera, aqui na Tucson aqui, ó, a gente já trocou, tá? Tudo novinho, tudo certinho. Vai colocar a campana agora, tá? Do outro lado já foi montado. Vou mostrar pra vocês. Ó, desse lado já foi montado, tá? Zerado, tudo certinho. Beleza? Daqui a pouco a gente vai fazer um teste de rodagem nela pra mostrar pra vocês. Bom, galera, pra regular o freio de mão da Tucson aqui, você tira esse acabamentinho que vai aqui dentro, ó, tá? Olha lá. Aquele parafuso ali, tá? Aí você regula o freio de mão, fica 100%. Monta aqui de novo depois. Coloca as coisas aqui do cliente e vamos ver como é que tá, beleza? Ó, vamos dar uma volta lá e eu já mostro pra vocês. É isso aí, galera, a bordo da Hyundai Tucson aqui, né? Estamos fazendo o test drive nela. Isso aqui é uma versão automática, né? Ó, vou pisar no freio agora. Ouve nada, galera, de boa, né? A gente não tá ouvindo mais nenhum barulhinho. Lógico que os freios traseiros novos, né? Sapatas, tudo novinho, galera. Aí fica zero, né? Vou parar aqui pra gente ver o freio de estacionamento, como é que tá. Se tem que regular mais, se não, se tá freando, né? Lembrando que é tudo novinho. Vai fazer ajuste ainda. Ele se ajusta sozinho, tá? Vamos ver. Vou jogar pro neutro. Olha lá, galera. O carro tá parado, ó.
Tô com o pé no freio não, viu? Ó lá. Soltar. Ó. Pisar no freio. Ó. Show de bola. Vamos dar uma volta. É isso aí, galera. O freio da Tucson feito, tudo novinho. O cliente vai viajar pro interior amanhã cedo, né? Galera, pensa num carro bacana, viu? É a Tucson, viu, galera? Eu super recomendo pra vocês, tá? Eu já tive uma 2011. É o mesmo ano dessa. Nossa, que carro, hein? Que carro espetacular. Dá saudade dela, viu? A minha eu viajei com ela bastante, né? Carro confortável pra você, pra sua família. Você não pode pensar muito em consumo, bacana? Porque ela é um carrinho que consome um pouco, mas o retorno, o conforto que ela te traz é excepcional. Beleza, galera? Quer comprar uma Tucson aí? Já traz um Shalom pra revisar, bacana? Bom, ficou show de bola, a Tucson tá pronta. Show de bola, espero que vocês tenham gostado. Gostou? Deixa um like pra gente aí. Se não é inscrito, faça parte dessa família, galera. Se inscreve, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, nos grupos de Tucson aí. Bacana, a gente pega bastante Hyundai desse aqui pra gente revisar, beleza? É isso aí, galera. Lembrando, começou a fazer um barulhinho no freio traseiro da Tucson, já vai aí. Ó, ele não faz barulho nenhum mais. Nenhum, tá? Pode, E aí, galera, pode olhar os freios traseiros, porque ela dá desgaste mesmo, beleza? Agora eu fui, galera. Um abraço.